Fala galera, bem-vinda ao nosso canal. Bom dia a todos. Se inscreva no canal, deixe seu like, deixe sua participação. Quanto mais inscritos a gente tiver, mais a gente vai representar vocês, mais a gente vai trazer conteúdo. Cara, eu sempre trago aqui situações e atualizações do Everton Ribeiro e de vários jogadores. Eu vejo muitas críticas de vocês e com razão, porque às vezes fica virando uma novela. Mas hoje o torcedor do Fluminense, ele não está preocupado com a novela, né? Tipo assim, porque ele está vivendo um momento de euforia, de êxtase, né? de, de felicidade, de uma conquista tão importante. Então, quando a gente traz aqui atualizações, a gente tenta sempre falar, pô, ó, esse jogador tá livre, esse jogador é que o Fluminense pode buscar. Quando não tem nada concreto, a gente vai trazendo essas especulações aqui para vocês. Então, peço a sua inscrição, porque ajuda demais a gente continuar trazendo esse conteúdo no momento positivo do Fluminense. Vamos falar sobre o Everton Ribeiro. O Vene Casagrande trouxe lá no seu Twitter atualizações sobre esse jogador. Ele disse né, que o Everton Ribeiro recebeu uma proposta do Bahia que agradou né, 30, mil, 1 milhão e 300 mil... E o Flamengo ofereceu só um milhão e o Bahia contrato de três anos e o Flamengo contrato de um. O dirigente do Flamengo, do, do Fluminense, o Mário Bittencourt, ele gosta muito do Everton Ribeiro. Diz que o problema de contrato está resolvido. Ele também pode dar dois anos, ele também pode dar três anos. O que vai pegar é o salário. Talvez possa ser o mesmo salário que ele ganha hoje no Flamengo, que é um milhão de reais. E aí eu faço essa pergunta. Vale a pena o Everton Ribeiro... Ou não vale a pena o Everton Ribeiro? Deixa aí nos comentários, mas não deixe de se inscrever no canal, porque a sua inscrição é fundamental.